Oi, turminha, tudo bem? Como vocês estão? A aula agora é matemática, a última aula de segunda-feira. Não esqueçam de colocar a data, faremos as páginas 148 e a 149. Ah, faremos até a 150, desculpa. Então é 148, 149 e 150. A data hoje, 21 de setembro de 2020. 21 do 9. Lembrando que 9 é o mês de setembro. As certezas e incertezas do transporte. Vamos relembrar essa unidade. Então, encerrando a unidade 9, o que que nós estudamos nessa unidade? Leitura de tabelas e de gráficos, de coluna simples. Estatística, probabilidade. Então vamos relembrar de novo essa unidade. Vou dar um zoom. Atividade 1. Complete a tabela com a quantidade de cada fruta que aparece na imagem a seguir. Vamos lá, deixa eu abrir já o meu. Estamos aqui. Aqui tem uma tabela. Que diminui um pouquinho, senão vocês não vão conseguir enxergar. Deixa eu ver como é que fica. Isso. Então, nós vamos completar essa tabela observando aqui, ó. Quantidade de frutas por tipo. Frutas, o nome da fruta e a quantidade. Lembra que a tabela, o gráfico, tem aqui, ó, dados obtidos por observação. Nós vamos observar aqui agora. Quantos abacaxis tem nessa imagem? Então, agora a gente precisa completar a tabela. Eu vou fazer com a ponteira, tá? Deixa eu só apagar aqui. Quantos. Ó, não quer apagar. Isso. Quantos abacaxis nós temos? Vamos contar? Um, dois. Vou colocar a quantidade aqui, ó. Dois. E banana. Nós precisamos contar quantas bananas. Não só essa penca aqui, o cacho, é quantas bananas tem, ó. Uma, duas, três, quatro. Banana, quatro. Muito bem. Limão. Vamos contar então? Não esqueça, pausa o vídeo, faz, depois você faz a correção. Um, dois, três, quatro, cinco limões. Maçã. Quantas maçãs vocês estão vendo aqui? Uma maçã. Tangerina. E aí, vamos contar essas tangerinas então? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. E agora, como é que eu vou fazer o total de tudo isso? Posso contar todas as frutas aqui? Ou eu posso fazer a conta de adição? Você quer armar uma conta ou você quer começar a anotar aqui na cabeça? Então vamos lá, ó. 2 mais 4. Então você tem 2 e vai acrescentar mais 4. 4, 5, 6. 6 mais 5. Guarda o 6 na cabeça. 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 mais 1, 12. 12 mais 6, 12. 13, 14, 15, 16, 17, 18. Nós temos o total aqui de 18. E se você quiser contar, fazer a contagem um a um? Pode também. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Aqui tá pedindo o total das frutas, correto? Bom, agora montamos a tabela. Agora nós vamos montar aqui um gráfico. Deixa eu ver se vocês estão conseguindo enxergar. Eu vou só diminuir então, crianças, para a gente ficar com as duas imagens. Ó, agora nós temos que montar o gráfico. Já temos a tabela.
Lembra, ó, o gráfico tem, chama quantidade de frutas na posição vertical, que é a posição em pé, quantidade do 0 ao 10, vertical, e agora na horizontal, aqui as frutas. Então tem abacaxi, banana, limão, maçã, tangerina. Deixa eu só. É, se eu aumentar, a gente não vai conseguir ver a tabela mesmo de cima. Vamos pegar uma cor? Eu vou pegar a cor verde. Pro, tem que pegar a cor verde? A cor que você quiser. Vamos marcar aqui a quantidade de abacaxi. Abacaxi tem dois. O que que nós vamos fazer? Deixa eu ver como é que tá essa ponta aqui. Tem dois. Então, ó, 0, 1, 2. Eu vou marcar aqui, lembrando que esse é o gráfico. Acabamos de montar uma tabela. Então, eu vou pintar aqui. Eu sei que vocês vão pintar com maior capricho. Eu também tento pintar aqui com capricho, mas vocês sabem, como eu sempre digo, que eu faço com o mouse. Abacaxi. Mas eu vou arrumar. Saiu. Ficou fora. Tá aqui, ó. Até aqui. E aí você vem e pinta o retângulo até o número 2. Quer fazer tudo de uma cor? Também pode. Mas colorido também vai ficar legal o seu gráfico. Banana. Quantas bananas tem? Quatro bananas. Eu vou colocar bananas de amarelo. 0, 1, 2, 3. Olha o risquinho do 4 aqui, turminha, ó. Quatro bananas. Então eu vou até aqui com esse gráfico. Lembra o gráfico de barra, ó? Isso. Agora nós temos aqui limão. A fruta é limão. Quantos limões tem aqui? Cinco. Eu vou mudar a cor. Vou colocar azul. Cinco. Cadê o número cinco, ó? Até aqui eu vou com esse gráfico. Com a barra. Borrei um pouquinho, mas eu sei que vocês não vão borrar. Aqui o 5. Correto? Ó, criança, deixa eu ver se eu consigo pintar aqui certinho. Se sair, eu pausei o vídeo, tentei arrumar aqui para ficar certinho. Ok. Maçã, uma. Vou usar o vermelho. Deixa eu usar aqui também o vermelho, ó. Maçã é uma. Então eu vou só até aqui, correto? Então agora eu vou pintar aqui. E tangerina? Tangerina, seis. Deixa eu ver que cor a gente pode pegar tangerina. Posso pegar lilás? Posso. Até o número 6, turminha, ó. 6 vem até aqui. Aí eu também posso pintar. Vou pintar aqui dentro, ó. Correto? Nós montamos aqui então o gráfico de barra. Nós aprendemos a fazer. Deixa eu só aumentar um pouquinho. Correto? Pode usar a cor que você quiser para montar o seu gráfico. De olhar um gráfico, a gente já consegue entender quantas frutas, qual, né? Qual dessas frutas que tem uma maior quantidade? Quais são? Vai ser aqui a tangerina, correto? Porque olha aqui, ó, a barra dela é a que tá maior. Depois a próxima vem os limões. Limão está aqui no 5, banana 4, abacaxi 2. Maçã 1. Vamos lá. Aqui eu vou conseguir aumentar. Veja a foto de Luana e Lucas. Lembra agora quando a gente fala da probabilidade? Deixa eu ver se eu consigo mexer aqui. Faça um X na afirmação que é provável. Lembra que nós conversamos? É provável? Impossível de acontecer? Possível de acontecer?
Vamos lá. Luana e Lucas estão felizes. É provável essa imagem? Luana e Lucas estão passeando dentro do shopping. Não. Luana é filha de Lucas. Não. Qual é a resposta provável, então? Luana e Lucas estão felizes. Vocês vão fazer um X. Página 150 e última. Atividade 3. Ó, trabalhando ainda com probabilidade. Tiago tem um gato de estimação. Vamos olhar essa imagem. O que acontecerá com certeza com esse gato? O que vocês imaginam aí? O Tiago tá fazendo carinho no gato. O que pode acontecer com certeza nessa imagem? Estamos fazendo aqui também aquela questão da noção do acaso. E aí? Acontecerá com certeza, talvez aconteça, impossível de acontecer. O que será que pode acontecer com certeza aqui? Posso dar uma sugestão? Então, algo que pode acontecer com certeza é o gato dormir em algum momento do dia. Isso é fato. Então, eu vou escrever aqui. O gato dormir em algum momento do dia. Ó, o gato dormir em algum momento do dia. Ponto final. Isso acontecerá com certeza. Em algum momento o gato vai dormir. O que é impossível de acontecer, que não vai acontecer mesmo com um gato, por exemplo, posso dar uma sugestão? Pensa aí. Olha para o gato. O que é impossível de acontecer? Olha, não vai acontecer de nenhum jeito, de jeito nenhum é impossível de acontecer. É impossível de acontecer, por exemplo, o gato latir. Vamos escrever? Tem outra coisa que você quer escrever? O gato latir. Isso é impossível, com certeza. É impossível, por exemplo, o que pode ser impossível que você quer escrever aí? Impossível, por exemplo, o gato tomar banho sozinho, ir tomar banho sozinho. O que talvez aconteça agora aqui, ó, nascer. O que talvez aconteça. O que gato gosta de fazer? Até a gente tá vendo isso lá nos animais com hábitos diurnos, animais com hábitos noturnos em ciência. O que talvez aconteça é o gato fazer bagunça também, vocês não acham? O que vocês colocariam aí? Eu vou colocar o gato fazer bagunça. Pro, eu também pensei nisso. Pensei em outra coisa. O gato fazer bagunça. Peraí. Eu tenho que só descer aqui, senão não aparece o cedilha aí. O gato fazer bagunça. Isso talvez aconteça. Correto, crianças? Vamos só até a página 150, encerrando aqui essa unidade 9, as certezas e incertezas do transporte, onde vimos tabela, gráficos de barra, questão da probabilidade. Essa aula de matemática fica por aqui. A gente se vê amanhã, então, na nossa próxima aula. Beijo, tchau, tchau.